Aliás, hoje aqui na Colônia Xavier da Silva teve aquele churrasco, né? Bom, chimarrão não tomei, mas churrasco tava excelente. Churrasco e boi ralado. O boi ralado e o churrasco. Eu sou um peão de estância, nascido lá no galpão, e aprendi desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho e nunca conheci luxo, mas viveu por nada enfim. E quando alguém perguntava o que ele mais gostava, fandango, frango e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco e bom chimarrão, fandango, frango e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Que não é.